Olá pessoal, eu sou o professor Douglas Maioli. Vamos aí para a quarta e última parte da nossa aula sobre centro de massa. Nessa parte eu vou falar um pouquinho da diferença de centro de massa, de centro de gravidade e de centro geométrico, que a gente chama de centroide. Apesar que o centro de massa muitas vezes coincide com o centro de gravidade, e o centro de massa também muitas vezes coincide com o centro geométrico, eles têm algumas diferenças. Primeiro, o centro de massa, a gente já viu lá na primeira parte, que é um ponto hipotético onde toda a massa, por isso que é centro de massas, onde toda a massa do sistema físico está concentrada e se move como se todas as forças externas tivessem sido aplicadas naquele ponto. Né? Então a gente já estudou bastante do centro, sobre o centro de massa nessa aula, nas partes anteriores. O centro de gravidade, também chamado de baricentro, é o ponto onde podemos supor que seu peso esteja sendo aplicado. Esse exemplo, professor, você falou lá do centro de massa. É, porque quando a gente considera a gravidade constante, a gravidade constante por quê? Qual que é a diferença de centro de massa e centro de gravidade? O centro de massa é onde a massa se concentra. O centro de, de gravidade é onde a gente pode pensar que o peso está concentrado. E o peso é o quê? O peso a gente sabe que é massa vezes a gravidade. E se eu considerar a gravidade uma região constante, por exemplo, na Terra a gente considera, que a gente vai fazer conta, uma gravidade aí de 9,8, 9,81, tem gente que usa 10, mas considera no exercício a gravidade constante. Não importa se está ali 1 metro de altura, 20 metros de altura, 30 metros de altura, ele considera sempre a mesma. Nos exercícios, geralmente, consideram sempre a mesma gravidade. Então, é o seguinte, se a gravidade é constante, consequentemente... O centro de gravidade vai coincidir com o centro de massa. O ponto onde a massa eu posso considerar que está concentrado, considerando a gravidade constante, vai ser também o mesmo ponto onde eu posso considerar que o peso está concentrado. Tanto é que esse exemplo aqui, na verdade, é do centro de gravidade, porque se eu pegar onde que o peso nesse sistema de partículas está concentrado, vai ser bem nesse ponto aqui. Por isso que a gente coloca o suporte aqui, porque o peso está concentrado ali, eu posso supor que o peso está concentrado ali, eu coloco o suporte para ele ficar. Em equilíbrio. Só que no caso de eu considerar gravidade constante, esse ponto também vai ser o centro de massa. Por isso que eu coloquei esse exemplo como centro de massa, porque geralmente a gente considera gravidade constante aqui na Terra. né? E além do centro de massa, que é onde a massa se concentra, e o centro da gravidade, que é onde a gente pode supor que o peso está concentrado, está sendo aplicado, tem ainda o centro geométrico, que a gente chama também de centroide, que ele é de fato o centro do corpo. Ele depende só de como que é configurada as posições das partículas ou de como é configurado o corpo. Não depende da massa e, não, e nem do peso, ok? Só depende de como que é o formato do meu corpo, de como que está configurado as partículas, quais são as posições das partículas. Seria o centro, de fato, do corpo, tá? Mas, se eu tiver um corpo em que a distribuição de massas é... Uniforme, ou seja, se a massa é específica, a densidade é constante. Em uma região que eu considero gravidade constante, tanto o centro geométrico como o centro de gravidade, como o centro de massa vão todos coincidir. Ó, vamos aqui ver uns exemplos. Ó. Nesse caso aqui, olha só o formato do corpo. É sempre o mesmo. tá? Olha onde que está. Esse CG é o centro de gravidade, esse CM é o centro de massa. E esse C é o centroide, que é o centro geométrico. Então cuidado que esse CG não é centro geométrico, é centro de gravidade, centro de massa e o centroide. Esse C sozinho que é o centro geométrico é o centroide, tá? Olha esse corpo aqui. Esse corpo aqui é todo feito de madeira, do mesmo tipo de madeira, tá? Então a a distribuição de massa dele é uniforme, ou seja, a densidade, a massa específica é constante no corpo inteiro, tá? E além disso, a gravidade também é constante. Ó. Veja a ação da gravidade, ó, da força gravitacional. A gravidade é constante durante o corpo inteiro. Daqui do começo até o final é sempre a mesma gravidade. Tá? Nesse caso aqui, a massa específica já não é constante. A gente tem uma parte de madeira e uma parte de granito. Mas a gravidade continua constante. E nesse caso aqui. A massa específica não é constante, é uma parte de madeira, uma parte de granito, e a gravidade também não é constante, né? Olha só que a força gravitacional, a gravidade, é pequenininha aqui, grande aqui. Tá? Vamos ver os três casos onde fica o centro de massa, que é o CM, o centro de gravidade, que é o CG, e o centroide, que é o centro geométrico. Perceba que o centroide está bem no meio da figura, aqui está o centroide. Aqui o centroide continua no mesmo lugar. E aqui o centroide continua no mesmo lugar. Porque ele depende, não depende da, da ação da gravidade, não depende da massa específica, se constante ou não. Ele olha só como que é o corpo, ele coloca lá no centro do corpo. Então o centroide está no mesmo lugar. O corpo tem o mesmo formato, o centroide está no mesmo lugar. Não importa como ele é formado, como está a gravidade. Tá? Agora vamos ver o centro de massa. Nesse caso aqui. A densidade, a massa é constante. Então, o centro de massa vai coincidir com o centroide. E além disso, a gravidade é constante. Quando a gravidade é constante, o centro de gravidade coincide com o centro de massa. E como o centro de massa já está coincidido com o centroide, então os três estão no mesmo lugar. Tá? Nesse caso aqui, a densidade não é constante. Como a densidade não é constante, ó, o centro de massa já está deslocado um pouquinho do centroide. Não está em cima do centroide, já por por Porque? Porque a densidade aqui, a massa é constante. Então aqui está o centro de, de, de massas. Só que a gravidade é constante, então o centro de gravidade está coincidindo com o centro de massa. Ó, os dois estão tá aqui ó, no mesmo lugarzinho. Centro de massa centro de gravidade no mesmo lugar. Por quê? Porque a gravidade é constante. Mas como a densidade não é constante, o centro de massa não está em cima do centroide. E nesse caso aqui, ó, a gente já é, a densidade é igual a essa, né? Massa específica não é constante. Então, o centro de massa está deslocado do centroide, justamente pela densidade não ser constante. Mas além disso, o centro de gravidade também está deslocado pro do centro de massa. Por quê? Porque a gravidade também não é constante. Quando a gravidade não é constante, o centro de massa se desloca aqui do ponto onde está o centro de massa. Então veja que eu posso ter os três no mesmo lugar. Se a massa específica do material for constante e se a gravidade for constante. Ou eu posso ter esses três pontos diferentes, se a massa se, se do material for diferente e a gravidade for diferente. Aí eu posso ter esses três pontos em lugares diferentes, né? Essa gravidade diferente, assim, na Terra não faz tanta diferença, né? Mas por exemplo, um buraco negro, se você tiver perto de um buraco negro, às vezes a gravidade da sua cabeça é bem menor que a gravidade do seu pé. Então, os buraco negro, né? Teoricamente, se você tiver perto de um buraco negro, você vai esticando justamente porque a gravidade lá do seu pé, que se você está mais perto do buraco negro, é bem maior que a da sua cabeça. Então ele vai puxa mais forte no pé do que na cabeça. Então você vai meio que, que esticando, né? Isso daqui seria mais ou menos daqui, né? A gravidade aqui é pouquinho e a gravidade aqui é bem grandona nesse exemplo aqui, tá? Aqui na Terra, quando a gente vai fazer conta, a gente usa gravidade 9,8, 9,81, 10, né? Mas a gente usa constante. Não importa se tá 1, 2, 10, 20 metros de altura, 30 metros de altura. Geralmente nos exercícios a gente usa o mesmo g, então a gente considera a gravidade constante geralmente. E pode ter o caso também, aqui não está mostrando, mas eu, pode, eu posso ter o caso que o centro, é, o centroid é igual o centro de massa, mas o centro de gravidade não. Por exemplo, se eu pegar esse caso aqui, que a massa que é constante, o centro de massa está igual ao centroid no mesmo lugar. Só que se eu pensar que a gravidade não é constante, aí o centro de gravidade Fica em outro lugar. Então eu posso ter um quarto caso, né? Que é o centro de massa e o centroide no mesmo lugar, e o centro de gravidade é, em outro ponto, né? Se a densidade é maciça e for constante, mas a gravidade não. Então a gente viu aí três exemplos, né? E, um, além disso, um quarto exemplo que eu falei, mas não está no, no, no slide, que eu posso brincar aí de onde está o centro de massa. O centro de gravidade e o centro de geométrico. Mas o importante é saber ó, que os três podem ser diferentes, sim. Tá? Nem sempre vão ser os três iguaizinhos. Para terminar a aula, vamos só demonstrar essa fórmula lá no começo da aula, falei, na primeira parte, na verdade, né? Eu falei que eu ia demonstrar na última parte essa fórmula aqui. Vamos demonstrar então? Vamos pegar aqui, ó. Tenho duas partículas e essa barra aqui desprezível. E eu quero colocar um suporte em algum lugar. Ok? Então eu tenho aqui, ó. Essa esse M1 aqui numa posição X1, esse M2 aqui, né, segunda partícula de massa M2 na posição X2, e eu quero descobrir qual que é o X do centro de massa, né? Eu tenho lá algum lugar que eu considero zero, né? Então ele tá aqui na posição X1, tá na posição X2, eu quero saber qual que é o X do centro de massa que que eu vou colocar esse suporte, ele vai ficar em equilíbrio. Meu objetivo é ficar em equilíbrio. Bom, que forças que eu tô atuando aqui? Aqui eu tenho que fazer a conta do torque, o que, que é o torque? O torque seria a tendência de algo girar. O torque vai ser a força que foi aplicado vezes a distância ali da, do suporte. Então, por exemplo, se eu estiver segurando essa caneta aqui, se eu fazer uma força aqui, o que, que vai acontecer com a caneta? Ela vai rotacionar, ok? Então, você já está tendo um torque aqui na caneta, porque ela está rotacionando. Como que eu calculo o torque que está tendo a caneta? Eu pego a força que eu estou aplicando aqui na caneta e a distância... Que está aqui da, do suporte. Esse daqui é o torque. Eu posso ter um torque para girar no sentido anti-horário ou um torque para girar no sentido horário. tá? Nesse caso aqui, ó, tá tendo dois torques. Essa partícula 1 está aplicando uma força. Que força que essa partícula 1 tá fazendo? É o peso dela. Né? O peso de 1. Qual que é o peso de 1? É a massa dela vezes a gravidade. E qual que é a força que o partícula 2 está fazendo? Também é o peso dele. O peso do 2, que é a massa do 2 vezes a gravidade. Vou considerar a gravidade constante aqui, tá? Aí, acontece o seguinte, ó, Eu vou ter, para que esse, esse, essa base esteja em um ponto que não vai rotacionar, eu tenho que ter que o torque gerado pela partícula 1 um tem que ser igual ao torque gerado pela partícula 2, ok? Por quê? Porque... Um está tentando girar para cá, outro está tentando girar para cá. Se os dois forem iguais em módulo, o que, que acontece? Ele não vai girar, vai ficar em um estado de equilíbrio, ok? Então eu quero que o torque dessa primeira partícula seja igual ao torque dessa segunda partícula. Aí sim, a gente vai ter um. Isso significa que a base está num lugar que, que está em equilíbrio, né? Que ele não vai nem para cá. Nem para cá, porque às vezes, se eu colocar essa base mais para cá, pode ser que gire para cá. Se eu colocar mais para cá, pode ser que gire para o outro lado. Eu tenho que deixar num jeito que os dois torques fiquem iguais. Então, não vai rotacionar para nenhum lado nem outro. Vai ficar em equilíbrio. E esse torque, percebe que o torque depende da força. Esse daqui é a força que ele está fazendo ao é peso dele. Esse daqui é a força que ele está fazendo ao é peso dele. E a distância até a base. Então, eu tenho aqui, ó, esse daqui é o D1. Esse daqui é o D2, ou seja, a distância da partícula até o suporte aqui. E o D2 é a distância dessa partícula até esse suporte. Então, o torque 1, o que, que é o torque 1? Vai ser o peso do 1 vezes o D1, vezes essa distância. O que, que é o torque 2? Vai ser o peso do 2 vezes essa distância aqui, ó. 2, a distância dele até a, até a base, que é até o suporte, tá? O que, que é o peso do 1? É a massa dele vezes a gravidade, vezes D1. O que, que é o peso do 2? É a massa dele vezes a gravidade vezes o D2. Como que eu posso escrever o D1? Ó, vamos prestar atenção aqui agora. Ó. Como que eu posso escrever o D1? O D1 não é a distância do x1 até o x do centro de massa, porque esse daqui ó, é o x do centro de massa, que é o ponto onde vai ter o torque igual dos dois lados para estar em equilíbrio, que é o que eu quero. Então, esse D1 tem que ser a distância do x do centro de massa até o x1. Ou seja, esse D1 vai ser o x do centro de massa menos o x1. Se eu pegar o x do centro de massa menos o x1, eu acho essa distância. Mesma coisa para o D2. O D2 vai ser o quê? Vai ser o x2 menos o x do centro de massa. O x2 menos o x do centro de massa. Tá? Vamos fazer a distributiva aqui. Ó. M1 g vezes o x do centro de massa menos m1g vezes o x1, m1g vezes o x1, fiz a distributiva. Vamos fazer a distributiva aqui também. m2g vezes o x2, m2g vezes o x2 menos m2g vezes o x do centro de massa, m2g vezes o x do centro de massa. Agora o que eu vou fazer, Eu vou colocar o x do centro de massa, tudo que tem x do centro de massa desse lado e tudo que não tem o x do centro de massa para lá, porque eu quero saber a fórmula para achar esse x aqui do centro de massa, tá? Esse vai ficar desse lado, esse daqui que tem o x do centro de massa passa para cá, e esse daqui não tem, passa para lá. Vamos pro próximo slide, vamos copiar ó. M1g x centro de massa M1g x do centro de massa, e esse daqui é negativo, passa para lá positivo, né? Vai ser mais m2g mais m2g x do centro de massa. Igual, aí aqui eu tenho m2g x2, que fica desse lado, m2g x2. E esse menos m1g x1 passa para lá mais. Vai ficar mais m1g x1, né? É exatamente isso, né? Esse aqui passou para lá mais. Pronto, esse passou para cá mais, esse passou para cá mais, ficou desse jeito. Vamos colocar o x do centro de massa em evidência. Aqui o x do centro de massa vai para evidência, fica m1g mais x do centro de massa vai para evidência, fica m2g, né? Aqui eu vou copiar. Vou colocar só o m1 na frente, tá? m1g x1 mais m2g x2. Agora eu vou passar isso daqui dividindo. Então, o x do centro de massa vai ser o quê? M1gx1 mais m2gx2 sobre isso daqui passa dividindo, que é m1g mais m2g. Perceba que eu tenho g em todos os termos desse lado, tanto em cima como embaixo. Então, eu posso pegar e colocar o g em evidência em cima. E o G em evidência embaixo eu corto. Né? Se eu colocar o G em evidência em cima, fica m1x1 mais m2x2 vezes o g. Se eu colocar o g em evidência embaixo, fica m1 mais m2 vezes o g. E aí eu corto o g, ou seja, vai sumir todos os g. O que, que vai sobrar o x do centro de massa igual a m1x1 sem o g que saiu, mais m2x2 sem o g que saiu, sobre m1 mais m2 x do centro de massa é a massa da primeira partícula vezes a sua posição mais a massa da segunda partícula vezes a, sua, segunda, a posição dessa segunda partícula dividido pela soma das massas que é exatamente o que a gente viu a fórmula que a gente viu lá no começo da primeira parte da aula de centro de massa então a gente aí mostrou uma demonstração aí dessa fórmula como a gente tinha prometido espero que vocês tenham gostado aí dessas quatro partes dessas aulas sobre centro de massa e que espero que tenha ajudado bastante você.